de criminalizar o ativismo judicial como crime de vida. Não é um problema para o STF hoje. Mas amanhã não está tão alto aqui. Se fosse um atentado, tem que ser o quê? Eu sou conservador, não sou libertário, liberal, eu sou um conservador. Um jornal conservador que pertencia, sei lá, jornais aí, que são um trabalho ruim, mas não é conservador. Trabalho da formação, que já é papel do terceiro da escola, terceira nível acadêmico, vai ser perdido. Vamos dizer que num quadro hipotético. Se você. Tudo democrático, sai de quem, sabe? É lançamento de livro para. É isso aí, tá? Desculpa, mas é uma questão bem ruim isso. Não, não é. Eu vou te provar que esse dinheiro não viu nada. Tá aqui, no erário, na lista de associados. Tá aqui, ó. A lista de associados, eles preexistem. É óbvio que essas empresas, sendo da NDS, etc. Nesse sentido, eu até concordo com o Tio comunista. E aí, ele. Mas é só para mostrar psicológico diferente da direita. Basta que você leia esse livro aqui. Ó. Esse livro aqui mostra as atrocidades que a esquerda fez. Como que.